A Manuel António Pina, 12 poemas no ano da sua morte. A um jovem poeta. Procura a rosa, onde ela estiver estás tu fora de ti. Procura em prosa, pode ser que em prosa ela floresça ainda, sob tanta metáfora. Pode ser, e que quando nela te vires te reconheças como diante de uma infância inicial, não embaciada de nenhuma palavra e nenhuma lembrança. Talvez possas então escrever sem porquê, evidência de novo da razão e passagem para o que não se vê. Chico. Talvez não fosses forte para a felicidade, nem para o medo. Olha as pessoas felizes. Ocultam-se na felicidade como em casa. Erguem muros, fecham as janelas. O medo é a sua fortaleza. O que disputam à morte é maior que elas. A morte não lhes basta. A um homem do passado. Estes são os tempos futuros que temi ao teu coração que mirrou sob pedras, que podes recear agora tão fundo, onde não chegam as aflições nem as palavras duras. Desceste em andamento. Afinal era tudo tão inevitável como o resto. Viraste-te para o outro lado e sumiram-se da tua vista os bons e os maus momentos. Tu ainda tinhas essa porta à mão. Aposto que a passaste com uma vénia desdenhosa. Agora já não é possível morrer, ou pelo menos já não chega a fechar os olhos. Algumas coisas. A morte e a vida morrem e sob a sua eternidade fica só a memória do esquecimento de tudo. Também o silêncio de aquele que fala se calará. Quem fala de estas coisas e de falar de elas foge para o puro esquecimento fora da cabeça e de si. O que existe falta sob a eternidade. Saber é esquecer. E esta é a sabedoria e o esquecimento. Uma prosa sobre os meus gatos. Perguntaram-me um dia destes ao telefone porque não escrevia poesia. Ao menos um poema sobre os meus gatos. Mas quem se interessaria pelos meus gatos, cuja única evidência é serem meus, digamos assim, e serem gatos, coisa vasta, mas que acontece a todos os da sua espécie? Este poderia, talvez, ser um tema, talvez até um tema nobre, mas um tema não chega para um poema, nem sequer para um poema sobre... porque é o poema, o tema, forma apenas. Depois, os meus gatos escapam demais à poesia, ou de menos, o que vai dar ao mesmo. São muito longe ou muito perto, e o poema precisa do tempo certo, de onde possa, como o gato, dar o salto. O poema que fizesse faria deles gatos abstratos, literários, gatos-palavras, desprezível comércio de que não me orgulharia, embora a eles tanto lhes desse. Por fim, não existem os meus gatos. Existem uns tantos gatos. Um gato, outro gato, que por um expediente singular, que aliás também absolutamente lhes desinteressa, me é dado nomear e adjetivar, isto é, ocultar, tendo assim uns gatos em minha casa e outros na minha cabeça. Ora, só os da cabeça alcançaria, se alcançasse, o duvidoso processo da poesia. Fiquei-me por isso por uma prosa, e mesmo assim excessivamente corrida e judiciosa. Amor como em casa. Regresso devagar ao teu sorriso como quem volta à casa. Faço de conta que não é nada comigo.
distraído, percorro o caminho familiar da saudade. Pequeninas coisas me prendem. Uma tarde num café, um livro. Devagar te amo e às vezes depressa, meu amor. E às vezes faço coisas que não devo. Regresso devagar à tua casa. Compro um livro. Entro no amor como em casa. Arte poética. Vai, pois, poema, procura a voz literal que desocultamente fala sobre tanta literatura. Se a escutares, porém, tapa os ouvidos, porque pela primeira vez estás sozinho. Regressa então, se puderes, pelo caminho das interpretações e dos sentidos. Mas não olhes para trás, não olhes para trás, ou jamais te perderás. E teu canto insensato será feito só de melancolia e de despeito e de discórdia. E todavia, sob tanto passado insepulto, o que encontraste senão tumulto, senão de novo ressentimento e ironia? Ludwig W., em 1951. As palavras. O tempo e os livros que foram precisos para aqui chegar ao sítio do primeiro poema são apenas seres deste mundo, insubstanciais seres, incapazes também eles de compreender, falando desamparadamente diante do mundo. As palavras não chegam, a palavra azul não chega, a palavra dor não chega. Como falaremos com tantas palavras? Com que palavras e sem que palavras? E, no entanto, é à sua volta que se articula, balbuciante, o enigma do mundo. Não temos mais nada, e com tão pouco havemos de amar e de ser amados, e de nos conformar à vida e à morte, e ao desespero e à alegria. Havemos de comer e de vestir, e de saber e de não saber, e até o silêncio, se é possível o silêncio, havemos de penosamente, com as nossas palavras, construí-lo. Teremos então, enfim, uma casa onde morar e uma cama onde dormir e um sono onde coincidiremos com a nossa vida, um sono coerente e silencioso. Uma palavra só, sem voz, inarticulável, anterior e exterior, como um limite tendendo para destino nenhum e para palavra nenhuma. Não o sonho. Talvez sejas a breve recordação de um sonho de que alguém, talvez tu, acordou. Não o sonho, mas a recordação dele. Um sonho parado de que restam apenas imagens desfeitas, pressentimentos. Também eu não me lembro. Também eu estou preso nos meus sentidos sem poder sair. Se pudesse ouvir aqui dentro o barulho que fazem os meus sentidos, animais acossados e perdidos tateando. Os meus sentidos expulsaram-me de mim, desamarraram-me de mim, e agora só me lembro pelo lado de fora. A poesia vai acabar. A poesia vai acabar. Os poetas vão ser colocados em lugares mais úteis. Por exemplo, observadores de pássaros, enquanto os pássaros não acabarem. Esta certeza tive-a hoje ao entrar numa repartição pública. Um senhor miúpe atendia devagar ao balcão. Eu perguntei: que fez algum poeta por este senhor? E a pergunta afligiu-me tanto por dentro e por fora da cabeça que tive que voltar a ler toda a poesia desde o princípio do mundo. Uma pergunta numa cabeça, como uma coroa de espinhos. Estão todos a ver onde o autor quer chegar? O medo. Ninguém me roubará algumas coisas, nem acerca de elas saberei transigir.
Um pequeno morto morre eternamente em qualquer sítio de tudo isto. É a sua morte que eu vivo eternamente, quem quer que eu seja e ele seja. As minhas palavras voltam eternamente a essa morte como imóvel ao coração de um fruto. Serei capaz de não ter medo de nada, nem de algumas palavras juntas? Aos filhos, já nada nos pertence, nem a nossa miséria. O que vos deixaremos, a vós o roubaremos. Toda a vida estivemos sentados sobre a morte, sobre a nossa própria morte. Agora, como morreremos? Estes são tempos de que não ficará memória. Alguma glória teríamos, fôssemos ao menos infames. Comprámos e não pagámos. Faltámos a encontros. Nem sequer quando erramos fizemos grande coisa.